Meu pai ia ficar uma semana lá em casa, e foi uma semana de cachaça, pinga e tripe, torresmo e tarrafe de jogar mesa. Não, a semana toda. Eu cheguei em casa um dia, eu tenho uma filha de 3 anos. Minha filha chorando, porque acabou o cigarro. Ela tava se manchando as bitucas pra fechar os. Meu pai bebe! Bebe, segue, e minha mulher com cara de cor. Eu falei, que porra é essa aqui? Falou, tem um pai falando que viu ET. Meu pai é do cu do Ceará, de uma cidade chamada Arneróis. Ele foi pescar Arneróis. Foi pescar em Arneróis. E ele bravo, já tinha tomado meio litro de pioca da amarela. Bravo, dando murro na mesa, e falou, não, eu vi ET! Eu falei, tu vai ver um tiro na tua cara daqui a pouco, filho da puta. Aí, eu falei, onde é que você viu ET? Não, e aí meu pai, ele era tipo de velho, que ele mente, acredita na mentira e faz você mentir com ele. Sabe, velho mentiroso do cão? Aí eu lá, ele falou, não, que eu vi. Eu falei, pai, onde você viu ET? Em Arneróis. Arneróis tem 9 mil habitantes, Arneróis. Tem 2 carros em Arneróis. Que é a ambulância e o carro do ovo. Falei, infeliz, me diga onde você viu o ET em Arneróis. Ele falou, não, eu tava pescando. Eu falei, ah. Ele falou, então, vê um disco voador. Eu falei, em Arneróis. Ele falou, em Arneróis. Eu falei, pai, é impossível. Ele falou, não, eles têm vida inteligente. Eu falei, não tem, pai, eles foram para Arneróis. Ele falou, não, vê o disco voador. E ficou parado, deu luz alta, e foi. Eu falei, luz alta? Ele falou, luz alta. Eu juro por essa luz que me ilumina. Aí eu fui e desliguei a lâmpada. Ele falou, não, eu vi. Eu falei, pai, não é impossível. Ele falou, não, eu juro, eu vi. O disco voador foi. E daí, eu vi 4 ETzinhos desse tamanho, correndo no meio do mato. Eu falei, pai, da onde que o senhor tirou que era ETzinho? Ele falou, era, tinha uma barriga grande e as cabecinhas desse tamanho. Eu falei, pai, era meus irmãos.